yes, go on, go on. I can't do it. My dad wouldn't like me going through his stuff. Besides, I don't even know the code. Hey, kein Unsinn und nenn mich nicht Pünktchen. Es ist ernst. I couldn't tell you a thing about the... Who knows Prince Ali? She even flew in his private jet with him. Why did Jagged Stone write a song about Lila when he could have written it about me? Don't forget I even exist. Between the drinks and the blinding lights. Dá um jeito com o Adrian. Chique! Você conhece a Ladybug? De melhores amigas. Na verdade, quando foi que eu te salvei mesmo, Lila? Eu não... Ana. Tá mais pra super mentirosa. Não fala assim comigo! Espera! Lila! I danced with you. Stumbling into an empty street. Almost escaping my memory. But in the morning when I came to, I thought it... Me salvar considerando que somos tão amigas. Eu tive que acionar a emergência e chamar os melhores designers. Já imaginou minha filha usando sapatos de... O quê? Não pode ser. Quem é o gato bisbilhoteiro? Ah, Ladybug. Mas... Sabrina, eu estou aqui. Vamos lá. Ai, não é sério isso. Precisa sair daqui. Se você parar com essa coisa... Ladybug,